Uma grande artista parece envolta em glamour. Facilmente se imagina que passa a vida num palco, ganhando flores e aplausos dos muitos fãs que seduz. A verdade é bem distinta. Seus dias são solitários, em busca do som perfeito, fica horas isolada, tendo por companhia apenas o seu instrumento. Essa é a vida de Maria, tal como vamos lhes contar. O seu único amor é o violoncelo. Thank you.
vestido como se eu fosse de outra espécie. Porém, dedico a vida ao instrumento que vai se assemelhar ao nosso corpo. Também o som que emite parece. Maria vem de uma família musical. Desde muito cedo, seus queridos pais buscaram adestrar os seus ouvidos a distinguir música e ruído. Ou pode ser que tenha sido um dom, esse poder de decifrar os sons, pois mesmo aqueles mais intrincados soam para ela como um dia claro. Igual ao som que se as ondas caem.
mais a mulher me atraía. Foi assim que eu percebi. Minha alegria iria acabar. Novo, e o futuro é multidão. A
E assim, da noite para o dia, o coração de Maria foi se enchendo de ilusão, como de vento, um balão. Não sabia defender-se daquele conquistador e só desejava agora a companhia dele. Da música se esquecia e pra mim, seu instrumento já não sobrava tempo. Muitos nesse tempo me possuíram, passaram por meu corpo seus dedos, mas os dedos de Maria, enfim, muitos me tocaram, tocaram minha alma, meus segredos. Para alguns soei melhor, para outros nem tanto. Mas nunca, nunca me senti tão abandonado. Para a vida e o prazer.
Eu te farei conhecer alegrias mais profundas. Não sei quanto tempo dura o tempo de ser feliz aqui no mundo da lua. Se for para me consumir, que é essa paixão nos consuma. Mas como? Como mudar assim num dia, uma vida inteira? Mesmo que encontrasse encanto em desperdiçar o seu amor por um estranho, Maria começava a sentir culpa. Por abandonar a música e a mim o seu belíssimo instrumento. Sonhos, seu velho pai, com quem tanto havia aprendido, vinha assombrar as noites de Maria. Jovens promissores se perderam por não terem quem os orientasse. Quantas vezes me alertaste sobre tais perigos? Estou preocupado com o que está acontecendo. Por eu me apaixonar? Sim, deves te dedicar ao instrumento. Foi
esse amor vai atrapalhar a tua carreira. Confisque, sabe? Eu não tinha o teu talento, sei reconhecer o meu lugar. Tarde aprendi esse ofício, jamais passei de professor medíocre. O melhor que eu tive reflita um pouco mais. Meu pai, estou tão feliz. Eu estou aqui e você, você já não está mais. Que vão de porta em porta.
coração de Maria, travou-se um surdo combate. Quando a paixão surgiu, seu peito vibrou em arrebate. E seu amor por mim ia virando amizade. Eu antes, seu amigo, amante, agora um personagem avagado. Uma simples alegoria. Sinto que me falta o ar. Pois meu coração é de Maria. Certo, a semente não retorna ao fruto, tampouco o barco viajante regressa ao cais. Aos braços de minha amada, retornarei eu uma vez mais.
se pode amar alguém durante a vida inteira e por que mentir? Em cada vida, se for Deus no seu corpo.